Fala pessoal do YouTube, Tales de Dissos aqui com você, trazendo mais tutorial sobre como editar AMV Avançado 1. E nesse tutorial a gente vai aprender a como fazer transição com zoom a partir do Video Pan Crop. Para quem não sabe, Video Pan Crop é essa ferramenta que todo vídeo tem, Events Pan Crop. Aqui. E a gente vai aprender a fazer zoom in, out e também zoom in. Como assim? Zoom in out ele vai e volta, ele entra e sai. E o outro ele só entra. Eu vou te ensinar duas formas a partir dessas duas transições aqui que já está marcada pelo meu Sony Vegas. Primeiro eu vou ensinar a zoom in. Olha como está a transição, como está seca. Viu? Tudo bem. Para vocês fazerem uma transição zoom in a partir do pan crop, vocês vão ter que, com essa sua seta do teclado, atrasar 10 frames. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dependendo também do tempo da sua transição. Avançou 10, corta um pedaço do seu vídeo e vá lá no Events Pan Crop. Já no Events Pan Crop, vocês vão fazer o seguinte: não tem essa timeline aqui. Essa timeline é a timeline de animação. É o que faz o efeito do seu vídeo. Como já disse antes, o Events Pan Crop é como se fosse a câmera do Sony Vegas. Se vocês clicarem aqui no finalzinho e avançar o seu vídeo o mínimo possível, a partir desse quadrado aqui, ó, o mínimo, mas o mínimo, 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 mínimo possível que vocês conseguirem, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer justamente esse efeito. Olha como tá. Entendeu? Zoom in. Agora vamos fazer com esse aqui. Vai ser a mesma coisa. Avança mais ou menos 10 frames. Opa, acho que eu passei. 2, 3. Não, é aqui mesmo. E aqui vocês vão fazer o oposto. Nesse ponto aqui, vocês vão selecionar esse ponto, que é o ponto da animação, e vão avançar o mínimo possível também. E agora sim, lá no último tempo do seu vídeo, você vai clicar com o botão direito aqui na tela e vai ter essa opção aqui, restaurar. Ele vai restaurar o tamanho do vídeo ao normal, tamanho dele proporcional. Ok, fechando aqui. Agora olha só como ficou. Interessante, né? Vamos botar por lá. Viu como ficou? Vocês podem aumentar a velocidade do seu da sua transição de vídeo em out a partir do vídeo que você selecionou. Assim. Ou você simplesmente bote menos frames antes de fazer isso. Viu? Bom, pessoal, o zoom in já foi. Agora vamos falar sobre zoom in e fica lá no zoom in, não volta. Como é que a gente faz esse? Esse é um dos meus preferidos depois do zoom in out, é claro. Vocês vão fazer quase a mesma coisa. Vou selecionar aqui 5 frames para trás e vou fazer o mesmo processo do zoom in out. Mas no caso aqui, o que que a gente vai fazer? Vamos arrastar esse vídeo aqui e botar no mínimo uns 2 frames ou 1 frame para frente. Por quê? A gente vai fazer o que eu chamo de continuação do zoom in. Vamos selecionar mais uns 3 frames para cá. E vamos fazer o seguinte. Fade in para ficar mais profissional, né? E vamos aumentar esse zoom daqui também. Vocês vão entender logo logo. Aumentar um pouco só. Olha só como é que ficou. Viu? Ó. Opa.
Espera, deixa eu só apagar isso e continuo aqui. Entendeu agora, pessoal? Olha como vai ficar. Entendeu? Já fica aparecendo uma transição meio feia porque eu acho que eu avancei muito. É, fadezinho aqui. Entendeu, pessoal? Esse daí foi o fade in out e o fade in permanente. Você pode fazer assim, como se o outro vídeo fosse continuar, ó. E parou. Voltando. Entenderam? Fade in out normal. E fade in permanente. Ele dá o zoom, mas não dá o zoom pra fora. Ele só dá o zoom pra dentro, tá vendo? Então, pessoal, é tudo isso por hoje. No próximo tutorial eu estarei falando sobre como fazer transições a partir do Prank Crop com uma imagem passando por cima da outra, como poderia dizer. Esse vídeo aqui está aqui, ele vai descendo e vem outro vídeo por cima, esmagando ele. Eu vou ensinar isso no próximo tutorial. E a gente fica por aí. Forte abraço, pessoal. Dá um like, se inscreva aí para conseguir obter mais informação sobre como editar AMD. Compartilhe aí com seus amigos, quem gosta de editar AMD também. E pessoal, então a gente faz uma parceria com a Anime Kiafu, não se esqueça, entra aí no site deles, no canal deles, e vai ter o evento de anime deles dia 16 de novembro na Universidade Veiga de Almeida. E é isso aí, pessoal. Dê aquele like, assista aqui o Avançado 2, que eu vou deixar o link, falou? Beleza? Valeu, tchau!